galerinha! Hoje a gente tá aqui com o Paulinho e eu também tô com uma participação da minha amiga Sofia e eu tô aqui. Hoje a gente vai mostrar minha coleção de fidget toys. O primeiro é esse, ó. Se chama Rock Track. Ele é muito bom de apertar e ela ama esse daqui. Olha como é bom. Oi. Azul e laranja. A gente pode fazer isso daqui também. Ó. É, dá pra encaixar e fazer uma bola. Né? Olha. Isso. Dá pra fazer um caracol. É o que ela tá fazendo. Olha que legal. A gente também tem... Esse é o número 8. É. Agora a gente vai mostrar o próximo, que é... Isso daqui. Ô, gente, tem uma história. Eu tinha um cubo mágico, mas ele quebrou. E deu pra fazer esse fidget toy spinner aqui, ó, de cubo mágico. O próximo é esse daqui. Puzzle Ball. Que a gente tem que... É difícil de apertar, olha. Mas é assim. Eu tenho a preta, aí passa pro vermelho, porque o vermelho tá vazio. Aí é um cubo mágico. Aí, gente, eu vou... Passar? É difícil de apertar. É que a mãozinha dela é pequena e eu não consigo. É, gente. Ai, eu consegui um pouquinho. A primeira é um squish. A quarta, quer dizer, né? É um squish. Ela sabe o nome. Olha. É um sorvete. E o segundo é... É o quarto. E esse daqui, ó. Que é pra TPM. Pra quem tá com a mão tremendo, é só fazer assim, ó. Para. É, mas é um fidget toy também que desestressa. Aí tem a ervilhinha. Que é o sexto. Que é uma ervilhinha muito boa. Que sai umas ervilhas. E tem esse também. Que é uma, a mola louca. A mola maluca. Olha aqui. Não, filho, não faz isso que vai quebrar. Gente, não liga pra mim que eu sou doida. Ela também é doida, tá? Eu não sou doida, não. Sabe a Covid-19? Ela fala que é Coronabel. Coronabel! A gente tem esse Poppet daqui, ó. É o Poppet. É um Poppet Spinner junto com uns Poppet. A Bia também tinha outro desse, né? É. Falando isso, eu queria te dar um fidget toy, mas eu esqueci em casa. Eu tinha comprado um pra você. Eu tinha comprado um pra ela, gente. Eu ia dar pra ela. Aí a gente também tem o último fidget toy. Amanhã você traz pra mim. Tá. A gente tem o último fidget toy, que é a surpresa. 3, 2, 1. Esse daqui. Que é o último. E esse daqui também. Já mostrou. E tem esse a caneta mágica também, gente. É, mas não é um fidget toy. Mas ela... Esse daqui parece um fidget toy, mas não é. A gente tem. Então, gente, vamos se despedir. A gente, no próximo vídeo, a gente vai fazer um desafio bem legal. Um beijão pra vocês. Deixa seu like, se inscreve muito no canal. Então, e até bater os 100 likes. Tchau. Até o próximo vídeo. Até bater os 100 likes, a gente fica pra outro vídeo. Tchau, galera.